Fala, rapaziada, satisfação, César Batistão. Bom, espero que vocês tenham curtido esse meu improviso de hoje. E vocês repararam que eu tô com uma guitarra um pouco diferente hoje. Pois é, eu tenho... os cachorros. Eu vou falar mesmo assim. Vocês devem ter percebido que eu tô com uma guitarra um pouco diferente hoje. Na verdade, essa guitarra já tá comigo há 7 anos e é a minha Tajima J1. Pois é, o modelo do Juninho Afran. Ela passou por uma reforma bem grande e ficou animal, na minha opinião. E o vídeo da semana que vem eu vou focar exatamente nisso. Como que foi essa reforma, como é que foi a escolha da pintura, quem é que fez essa reforma, enfim, vou mostrar tudo para vocês verem na semana que vem. Beleza? É isso aí. Obrigado por terem assistido. Se inscrevam no canal. É isso aí. Satisfação. Valeu. Agora o cachorro sumiu, hein?